atenção, vê lá, não ponha os cartões lá para cima. Foda-se, gente. E não dar a babolina hortada. E a babola já funciona bem? Está a trabalhar? Já o melhor. Escondia. Pois. Mas que é? Mas só rico, não? Não. Sabe? Não, esse tal pau tem a meia ano preta. Foi. Uma, duas. Eu penso que eles nem mexeram muito nessa merda, me parece. Mexer porque a carga estava mais. Estava mais baixa. Arma, se eles me passassem as paletes que estavam atrás para a frente, mas aparece-me que elas estão. Estava mais baixa. Arma, se eles me passassem as paletes que estavam atrás para a frente, mas aparece-me que elas estão cá atrás na minha. Vem para a Maraine! E depois para a Maraine, vou ali ao lado de Stuttgart, Raturinga. Ah, estou deixando a perna, não tens que andar a perna. Carrego, começo logo a carregar. Está completo, leva aqui mentalmente e um cartão lá para o Roberto, não mais nada, eu vou para cá. Ano, em Portugal. Sim. 15 graus. 15? 15. Tinha muito peso, que irmã já ouvi comentar na paquinha estimulada. E tu? 6. Até por essa máquina isso não é nada, cá. 16 toneladas nesse é 24 meses, cá. 4. Parece que ainda ouça aí a roleta. Pô, nessa hora, estás a ver, vocês ouvem o local para que eu estava a ouvir e dá-me, se tivesse 500 metros ou um pilão da minha frente, eu não te ouvia. Ah, pois, não estava a sair, né? A linha do meio igual é a mesma. É para aqui uma cabrita, filha da puta. Já, já. Eu não tenho descontos nenhum. Esquiar de noite, Orlando? Diz que há, não sei. É, já estive a ver e o caralho, não tenho descontos nenhum. É, mesmo que a Via Verde que fizeram que fosse o tempo desta merda, eles vão enganar o caralho que se foda porque não tem nada dessa merda. Não, parece que é só das 10 da noite, hein? É das 10 da noite às 6 da manhã. Ele agora pôs aí mais um turno. O gajo está a vender bem, ele tem sempre vendeu bem, não é? Mas pronto, é assim. Podia ter vendido mais uma, não quis, começou por lá a torcer e a torcer e eu foda-se onde é que se.
desceu a brandeira, deu-lhe sinal de luz para ele encostar, e ele vinha para a direita e outra vez para a esquerda, vinha para a direita e outra... Olha, era para te dizer o sítio ali logo acima da rampa, dali da portagem, onde um gajo no sábado fardou-se ali na traseira, era para choques. Aí um gajo do Opel Corsa fodeu o carro todo aí, moço. Mas qual deles? Eu escutei não sei que a Teixeira, é isso? Acho que é. Opa, eu vi uma vez lá atrás, sim. E é que me disseram que ele tinha vindo lá da Sama, ó, então se calhar é o Teixeira que andou aqui a trabalhar para a Luz, ó. Sim, não sei, ó. Se é que ele está lá e anda com... Ah, isto é para pessoas inteligentes, ó, Divas. Valeu a pena, tu passas aí um aviso em grande, tu vês o que derrete aí em gasóleo e não para em arranque e já acaba o carro. Quando nós vem para cá, polícia. Afinal, os compadres, afinal, vinham à tua frente, pá. Ah, eu ia atrás de ti. Não, apareceram-me agora, vinham à tua frente. Ou que tu também não os vias, eu não os via. Agora vou aqui à minha. Orlando. Olha ali nuvens, viu-me? Costa. Agora podes ir mais devagar, barato. Olha para aquela nuvem, pá. Vamos apanhar aí o nuveiro do caralho aí no alto. Bom filme. Já. Parece que a nuvem está fora, pá. Ela está ali encravada na montanha, caralho. Já vamos ver que o outro lado ela não está pousada. E então o cara estás a perceber e estás a ver, pronto, vai fazer a repetiva.
A nuvem está a passar por meio da montanha, não está? Olha ela andar, hein? Está a vir para cá ou está para a esquerda? Bem, isto no filme fica um espetáculo, pá. Eu estou a ver aqui o ecrã da máquina. É pá, está um espetáculo a nuvem, pá. Estamos a ver. Olha que a nuvem, pá, faz aqui uma força de vento que é uma coisa parva, caralho. Faz devagar, hein? Sim. Bora lá. Club, hein? Motoclube. Club. Sempre sim, que é para ficar dividido. Escutas o meu irmão? Hã? Não escutaste o meu irmão? Não. Como é que tens aí os coelhos? Não escuta? Escuta bem baixinho ela. Depois começou a fazer um leme e o teu irmão e o pai.
bem. Pá, mas esses gajos é que não puxam com os carros, caralho. Foda-se. A temperatura está boa, pá, mais ou menos 5 graus. Bate um bocadinho com o micro no volante. Ele sacode o micro. Olha que foram dois caminhões para cima. É, a gente já está cá metido, eles abrandam. E outro. Ademais, faz cuidado. E grande ponca que a traia tinha ali, pá, pão de lenha. Já sei a passar estreito, Ronaldo. É, já estou cá fora. Onde mais? Foda-se, tu vais a pensar em quê? Já vou pensar que isto vai andar muito devagar, cara. Ah, é para ver aqui o calçado, as roupas, os vinhos, as peles, não vês aqui as catraias a passear, é tudo aí de casaco de pele. Está 30 horas, foda-se, aqui marca 50, não é 30. Tio, vão aqui uns cochitos que eu não posso passar por riba. Outra vez fizesse as 4 horas e pi. Thank you.
ti? Sim. Filma. Tá, tá. Tá, tá. Autovia. Tá? Tá em autovia. Autovia. Vamos. Ah, okay. Está ou não? Ah, olha o dedo da lá direita. Okay. Olha o dedo que está à frente. Olha o dedo da frente. Olha o dedo da frente do cu. Não, não, o dedo está é a tocar não, com o carpino. Está nada, está nada. Estou a tocar, estou a tocar acordeão. E tanto copo no ar, hein? Dimas. Está. Não tem nada. O meu irmão vai ficar sem cabeça. Mas lá está o copo na mão. Uma vez apanha tudo. Auto, está em auto, auto. Auto. Auto rir. Auto da filmar aí. Auto de filmar. Atenção que agora vou subir um bocado, apanhar luz ao cargo. Isso. Luz ao cargo. Não, luz ao cargo. Agora apanhar a cozinha. Portugal e especial. Ok, ok. Afogado, que senão assim não foi com no filme. Vamos tirar a água. Fora. Arlindo! Arlindo! Olha, quando é o presunto que eu comprei na Espanha, não é muito mal. Fiquei outra vez, porra. Ainda não filmou? Está a filmar, está a ver, ainda mesmo está a ver. Veja a gordura que o meu tinha, tem, não é demais. Filma ele, filmar, vai ver os cortes. Rapaz, é um aspecto. Roubaram-me 4 cartões e cortaram uma... Calma, cara. Ué, vai ver o tais, fumado. Opa! Era para... Era a grunda, era onde descarregavas a grunda e agora era aquela merda. Agora é... Onde é carregar-se? Tenho um gosto, tenho um gosto mais. É bom? Estão na guerra? Não. Então vou pôr agora aqui, porque deve ser lá o que mais... Já vai estar a bocar. Vai ficar. Atrás de ti, Dimas. Então, para ver onde é que ele foi buscar, foi horário para andar tanto. O relógio tem 24 horas, o que é que és? Dimas!